E aí, pessoal, estamos aqui hoje no povoado Saco da Serra, Porto da Folha, né? Aqui na região do Linda França, onde se tem um gado muito bom de leite. E vamos dar uma olhada hoje aqui, nessa visita aqui, o nosso amigo Sal, tá aqui os colaboradores aqui. E aí, Major, belezinha, né? Leitinho tá derramando aí, né? É isso aí, ó. Você vai ficar famoso, viu? Vai pro YouTube, vai ficar famoso, viu? É moral. E você aí, belezinha, né? Na hora. Vocês gostam dessa lida aí, né? Ah, é assim, ó. Jovem aí, mas gosta da lida do campo. E tem que ter... tem que ter coragem pra acordar de manhã cedo e tá no campo aqui tirando leite. Mais uma sala de ordem aqui que estamos... que estamos filmando aqui, ainda está tirando leite na mão, mas aqui a gente vai fazer um esquemazinho aqui bacana. Depois vocês vão ver quando tiver a ordem instalada, viu? Depois a gente vai fazer um vídeo um dia quando tiver tirando leite na ordem. Hoje eles ainda vão tirar aqui na mão. Daqui a pouco a gente instala. É. Tá ali o Elgon na manga larga ali, ó. E aí é o nosso amigo Saulo. Beleza, Saulo? Bom dia. Tudo bom, né? Saulo, muito obrigado por a gente estar aqui fazendo uma visita para gente mostrar ao pessoal como é a lida do campo, como é a lida do sertanejo. Um jovem que nem você, mas nasceu e se criou já no campo mesmo, Saulo. Mas com o diferencial que eu tenho observado, né, você sempre se prepara para o manejo que você pratica, né? Que você exerce. E aí, Saulo, como nós já começamos há pouco aí, né? Já falamos um pouquinho. E como eu já mostrei ali seu rebanho, falando que hoje nós estamos aqui na sua propriedade, vamos instalar uma ordenha, depois vamos mostrar como é que ficou a ordenha aí, né? Você se adequando às modernidades, né? E a necessidade que tem que ter, né, Saulo? Também, né? Apesar do pouco tempo, né? Assim, que eu mudei para fazer um novo modelo, né? De criação, que a gente sempre se apegava muito, como nasceu, se criou no sertão, né? É isso. Sempre cuidando do jeito mais rústico, do jeito dos pais, dos avós. Mas a modernidade chegando, né? E a gente tem que se adequar. Começar a estudar, começar a procurar os meios de, também de saneamento, né? Por conta das exigências aí que tá chegando. E a gente tem que estar... o produto que a gente produz, né? É para ser vendido, né? Qualidade, né? Com qualidade, produto de qualidade. Então... a gente não faz para consumo próprio, então tem que se adequar às normas, que é para ser... E além de que, Saulo, também a questão da mão de obra, que é um pouco difícil hoje, então já ajuda, também, né? Também, aqui é muito difícil a mão de obra de curral, por conta das pessoas também não ter um aprofundamento, não se especializar, né? Porque acha que, assim, a mão de obra é só você vir tirar o leite, né? Você tem que trabalhar a questão... do cuidado com os animais, né? Se não tiver o cuidado com os animais não produzem bem. Com certeza. Ô Saulo, eu já filmei ali os meninos tirando leite na mão. Você sabe que um vídeo fica registrado e vai ficar para sempre aí, né? A gente tá impressionante, né? A gente não resiste à história da gente, a tecnologia, isso aqui se tornou algo assim diferente, né? Que as pessoas ficam para sempre aí, fica para gerações e gerações a sua história gravada, né, registrada. Então já registrei ali como se fosse a última ordenha manual, né? Até a maneira de falar. Saulo, mas eu quero que você fale também um pouquinho do seu rebanho, né? Você tá aí do lado e também não é por acaso que a gente às vezes mostra uma imagem, né? E quando você ficou aí perto desses animais aí, dessas bezerrinhas, e você falou aqui em off instante que elas já são fruto do seu trabalho de inseminação, né? Então eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa questão aí que você falou. Como você falou o trabalho, a importância de você melhorar o seu rebanho, de você usar uma inseminação, de você usar um touro mais adequado. Essa, mais ou menos isso. Então não foi por acaso essa imagem que eu pedi para você ficar aí. Pode falar um pouquinho sobre como você vem melhorando o seu rebanho? A gente vem procurando, né, qualidade de touros e também começando a estudar e se especializar para fazer, como eu já faço, a inseminação,
para melhorar a genética do rebanho e futuramente ter mais produção, né? Animais que produzam mais, que tenham mais resistência e que seja de maior valor também, né, para o mercado, né? É interessante você estar sempre melhorando a sua genética, né? Melhorando. Eu ainda estou trabalhando com os animais ainda de inseminação, mas não de alta. Mas quando for mais para frente, agora que eu comprar de novo agora, adquirir mais sêmen, agora eu quero ver se eu faço agora só sexado e comprar só animais para reprodução sexado e com mais qualidade, né? De bois de alta. Vamos dar uma mostrada agora nas suas vacas, Saulo. Eu também tenho visto, dado uma olhadinha, Saulo, que as suas vacas, elas são mais tipo holandesas, né? Elas não puxaram muito ainda para o giro holando, não. Não, essas aqui são mestiça, são mestiça ainda. Tem algumas holandesas, mas é que eu ainda estou mudando o rebanho ainda. Eu ainda estou em fase de mudança. Que as novas que estão chegando, essas são as que estão mamando ainda. Mas você já deu um choque de gi aí, foi? Nessas? Não, essas são holandesas. Eu estou preparando o gado holandês para depois eu dar um choque de gi. Ah, certo. É. Entendeu? Para o leite primeiro, né? Que o leite vem da holandesa. A verdade é essa, né? E a docilidade. E a docilidade. A rusticidez e a saúde com mais. Como é que se diz? Endosso. Com mais. Rusticidade mesmo, aí vem do giro. Né? Elas são mais. Não são muito propensas à doença, a carrapato, a mosca, né? Elas são mais resistentes. Então. Mas primeiramente eu quero a docilidade e leite, né? Que a gente trabalha em cima disso, né? Importante. Então vamos lá para a vacada de novo para a gente chegar. Saulo, você hoje tem uma média de leite de quanto nas suas vacas já hoje? Não, agora elas estão só a pasto e com ração balanceada só. Elas estão produzindo pouco. Estão produzindo na faixa aqui do quê? De uns 14. Então, mas a pasto? A pasto. Elas são boas, né? Se ela for para ração, elas são vacas de... Só tem produzindo aqui essa. Essa. Só tem cinco vacas produzindo só. Cinco produzindo. Elas estão produzindo aqui... 78. Por aí. Mas quando elas estão na cocheia, é média de mais de 20 litros, né? Quando elas estão, elas chegam a... Já tive vaca aqui de produção com 36, por aí. Entendeu? De acima de 18 a 36. Quando estão na cocheira, né? Sua vacada já está uma vacada já boa, né? Já tem uns animais com qualidade já. Já vem trabalhando já há algum tempo. Já tem um tempinho já. Sim, aí voltando um pouquinho... Saulo, aí como nós falamos, né, que você vem e eu quando eu estou falando que você que sirva de exemplo para outros produtores, você tem alguns cursos de tratamento de animal, essas coisas, você tem feito? Tem, participo do grupo do Prodeter de Porto da Folha aqui, que são um conjunto entre o Banco do Nordeste, Prefeitura Municipal de Porto da Folha, né, tem também Senar, tem alguns órgãos que apoio, né, esse trabalho, né, da pecuária, e aí eles dão os cursos de graça para quem quiser fazer, é só ter o empenho, querer fazer, né, que eles estão disponíveis os cursos, tanto online como também presencial, geralmente final de semana. Quando são cursos mais que precisa de uma carga horária maior, aí são tipo semanais, duas, três vezes na semana. Até eu me interessei aí pelo assunto, pelos cursos aí, viu? Até eu me interessei. Essa atividade de leite, hoje a gente sabe que é uma cadeia forte. É uma das indústrias mais fortes. Você pode se considerar, não. Você é um empresário do leite. Vocês são os pequenos, quando se junta, forma uma cadeia grande. E são fortes. Aí hoje você tem curso de quê, Saulo? Eu fiz... curso de inseminação, fiz curso de palma forrageira, fiz curso de agrotóxico para manejo, né? Fiz um curso de
para manuseio de plantação, entendeu? Para fazer as plantações corretas, no período correto. Portanto, né? Ó, o milho ali, ó. No fundo, né? Ele ficou bem por trás, pessoal. Vou tentar ver se dá para pegar lá. Não dá para pegar, né? Não, o zoom busca lá. Aqui já ficou próximo ali, ó. A milharada tá ali, ó. E pronto, já dá para ver. A milharada tá ali, já preparada. Pelo homem ali, já deu para ver, né? E é isso aí, Saulo. Então, pessoal, como prometido, vamos mostrar a ordenhadeira aqui a vocês. Pessoal, concluído o serviço, ordem instalada. Nosso amigo Saulo aí, o proprietário, muito obrigado, Saulo, por receber a gente, fazer vídeo também. Muito obrigado, eu agradeço eu, né? Por agregando a tecnologia aqui no meu curral, né? Com certeza. É isso aí, estamos sempre à disposição, viu? E aqui, pessoal, também aproveitando a paisagem aqui bonita. E aí, pessoal, aqui a gente finaliza mais um vídeo. Agradeço a todos vocês que chegaram até aqui. Até a próxima e fiquem todos com Deus.